A gente vai ter as imagens também deste momento único. O ano todinho e a galera faz uma festa no Domingo Vermelho ali na Orla da Pajuçara. Ano passado foi show, esse ano show de novo. Com direito àquelas boas e velhas musiquinhas que provocam o rival lá da Serraria. É, porque não é mais do Mutange, agora é da Serraria. Seguinte, também vamos mostrar aqui o sucesso que foi o Circuito Integração. Todo mundo no pedalzinho, pedalando na bicicletinha. Até o Max foi pra lá, ganhou bicicleta. Parabéns, Max! Ganhou bicicleta. E também vamos falar do jogo da alegria. Carlinho Maia versus Ronaldinho Gaúcho. E se a gente tá falando Carlinho Maia, a gente fala de Penedo, né? É, a gente fala de Penedo. E aí eu aproveitei que eu fui te chamar um pessoal de Penedo, que é tão famoso quanto... É, tão famoso quanto que é Penedo exporta corredor para esse Brasil todo. E eu tô com dois corredores, tô com um coordenador de esportes e tô com um assessor de comunicação mais bonito das 102 prefeituras daqui de Alagoas. Pronto, falei. Seguinte, depois dessa declaração... Ó, o outro aqui já tá dizendo que eu tô me declarando. Depois dessa declaração... Que a galera vai para São Silvestre de novo. Não é pela primeira vez, né? De novo. Depois de tudo isso, neste que é o melhor, mais informativo e também mais divertido programa esportivo da TV Alagoana, está começando agora, no protocolo regular de sempre, o meu, o seu. Só porque ia sair direitinho. O negócio ia estar ali, ó. Ia estar o meu, o seu, o nosso. Aí fica aí, ó. Bate o coração. Seguinte. O meu, o seu, o nosso canal Esportes. Mas aí vem um outro engraçadinho ali e me corta. Viu? Mas vamos deixar de conversa. Já botou o nome do pessoal aí nos caracteres. Tá na hora, meu filho. Vamos trabalhar, em vez de ficar olhando, correndo no Twitter aí. Ah, Tiaguinhos, eu tava dizendo, final de semana foi movimentado. Vamos pra essa câmera 2 aqui. Final de semana foi movimentado, foi divertido. Teve maratoninha ali na Orla da Pajuçara, pra criançada da escola pública. Não faltou atividade pra quem quis fazer algo esse final de semana. E aí, Tiaguinho, sabe como é que é, né? Tava ali, ontem depois, de manhã, foi a maratoninha da molecada da escola pública. E à tarde, foi a parada do orgulho LGBTQI+, e foi lindo, foi show de bola. Parabéns aí pra quem organizou, pra quem participou, pra quem se divertiu. Mas devolvam o Tiaguinho, pelo amor de Deus, porque hoje ele não veio pra empresa, não. É, ficou pra lá na festa. Ele é daquela turma que quando você passa lá no outro dia... E aí o Zé Carlos vai me contar aqui, que o Zé Carlos já deve ter ajudado. Na hora que passa a turma da limpeza ali, ó, levando, aí sempre tem um ou dois, três, quatro que estão bebo direto. E aí Tiaguinho ficou pra lá. Mas falando sério, agora eu vou abrir aqui... Vamos começar a falar sério, né? Ó, Penedo exporta corredores para o Brasil todo, porque lá tem, faz, acho que são as ladeiras, que o cara treina ali naquelas ladeiras de Penedo, vai lá do Rio até lá em cima e depois desce, Rio e sobe, desce, aí vai pegando musculatura, técnica, e eu vou ter o prazer de receber aqui o Zé Carlos Corredor e o Marco Bispo. Acertei, né? Agora o coordenador de cabeça é Elias Peixoto. Aí, vem todo mundo pra cá. Rapaz, vocês botaram o ponto na mão do Elias, ele vai ficar segurando o ponto aqui. Ah, o bicho é desenrolado. Não, vem pra cá. Posiciona o pessoal ali. Cadê o ganchinho pra ir puxando aqui, ó? Pronto, vem pra cá. O bicho é bonito, viu? Ó.
Ah, não, vamos facilitar aí. Pera aí. O Marco não quis botar as medalhas. Bota as medalhas aqui do Marco. Vamos lá, vamos dividir aqui, que esse programa é assim. Ó, Aracaju, São Silvestre. Essa aqui é dos Poca. Dos Poca. Poca. Ah, Poca Farda. Oh, essa aqui é da Arapiraca. Bicho, vocês ficam batendo nos interiores tudo, né? E aqui é uma de Penedo. E aí, já vai poder pedir música no Fantástico aqui, né? 3 anos seguidos, 3 vezes dando entrevista aqui. 3 de São Silvestre também? É. Já tá inscrito, tudo certinho? Esse ano não tem... Não, é... São esse duas... Esse aqui é o Zé, viu? São duas, é, tô indo pra a terceira. Terceira 2019, que foi em Deus. Tudo certo, 2017, mesmo. 2018, essa é a terceira que eu vou agora. Vai ficar em qual pelotão dessa vez? Próximo, bem próximo. Ah, então... E o Marco? É a segunda que eu estou indo, né? Foi o ano passado e esse ano foi em desolado de novo. Correu direitinho ano passado? Corri, terminou a prova, terminou, tá aqui a medalha. É, eu... Bonitinha toda. Eu fiquei entre aqui. 521 no geral. De 30 mil? Sim. Rapaz. Ô, Elias, esse pessoal, Elias Peixoto, coordenador municipal de esporte, é assim que fala o cargo? Isso. Esse pessoal lá, vocês botam esse pessoal pra correr como lá, hein? Ou eles mesmo correm e... Penedo sempre teve uma tradição, por sinal, uma tradição boa de corredores, né? Época do Branquinho, do Tadeu. Hoje temos aí o Zé Carlos, o Marcos e alguns que estão surgindo também na nossa cidade. E, é, como você bem falou, a cidade é propícia a isso, né? A cidade que tem algumas ladeiras e isso contribui para os treinamentos deles. Ah, tá certo aí, ó. Beleza? Já enxergou o segredo, mas aí tem... O segredo individual de cada um, né? Corre quantos quilômetros por dia aí? Vamos contar a verdade, né? Você trabalha correndo não, também, é, né? É assim, eu agora estou inscrito em São Paulo, certo. 15 km. Aí eu então treino mais do que 15, 17, 18. Pra... Todo dia? Sim. Bicho é bom, pra... viu? A gente que faz a competição tem que treinar a mais do percurso da corrida, para chegar e fazer, terminar o percurso em boa forma. Sempre tem que fazer isso, treinar a mais do que os KM da competição. E o teu segredo, Mar? É, não é diferente não, né? Quando voltei de São Paulo, eu comecei a treinar para 5 km, que foi a corrida de Bom Jesus. Certo. É, depois passei a correr, treinar para 24 km, que foi São Cristóvão Aracaju. Essa aí, é tradicional, essa corrida, né? Aí depois eu voltei, fui para a rua a Corrida do Fogo, que foi em Arapiraca, foram 10 quilômetros. Aí depois volto para treinar essa daqui, que foi ontem, Poca Farda. Poca Farda é coisa de policial? Policial, é. Ah, tá. O policial e os amigos dos policiais. Ah, tá. Você é policial? Não, eu sou tio de um policial. Ah, tá. Essa Poca Farda é onde? Essa foi em Arapiraca, foi Arapiraca? Ontem. É, eu consegui o primeiro lugar. Eu tô vendo aqui, douradinho, pesado. É, e agora vai voltar o treino para os 15 quilômetros. Como o Zé Carlos disse, a gente tem que correr um pouco a mais para quando chegar no dia fazer sem fazer feio. E lá em Penedo é bom, né? Que você pega ali, vai lá para a beira do rio e sobe. Bem, a gente faz o nosso percurso mais ou menos como lá, né? Porque lá tem no final tem uma ladeira. Então a gente corre um percurso plano, concluindo com a ladeira que é para... Tipo a Brigadeiro, né? É. Aí já faz as ladeiras para não ficar quebrando no meio do caminho. A Brigadeiro são quantos quilômetros? Dá 1 km e 800 metros. Quase 2. Quase 2. Rapaz, só de subida é... Colocaram de propósito esse percurso da São Silvestre. Porque é subindo... pra matar o cara na subida. É, né? É subindo essa ladeira e já reto chegada. Mas o que eu achei pior não foi a ladeira. É o tumulto de pessoas que a gente tem que... E se livrar. Se livrar. Se fosse pela ladeira pra mim, eu tinha feito com um tempo muito melhor. São quantos pelotões lá? Você tem ali a turma com as... Olha, no caso da gente, ficamos no terceiro pelotão. O primeiro foi da elite, depois teve um pelotão de policial e depois foi o nosso. Mas só que...
pilotões, tem de 5 a 6. Tem mais, tem mais, porque foi são o verde, assim, o azul, pilotão, o laranja, o rosa, o amarelo, o cinza. Cinza, vermelho, tem um, por classificação, pilotões. Né? Você disse com quanto tempo você quer fazer. Quem, é porque o pessoal da elite, eles já são inscritos, eles têm lá uma manobra que a gente aqui não entra nessa inscrição. Eles abrem inscrição para o segundo pilotão, uhum. Que no caso é quem vai fazer abaixo de 1h20. Aí tem que comprovar... Não, ele só faz pedir essa coisa, porque tem muitas pessoas que vão mais para participar, para estar Mas tem que ter uma comprovação, né? De que tem, você está fazendo... A comprovação é para os da elite. Ah, tá. Os outros não. Aquele que tem a disposição... Mas vocês, assim, não precisaram comprovar Não precisa comprovar, não. É só dizer assim. Está no site, né? Vou me inscrever para esse pilotão. Que é o único que tem. O mais próximo da elite é esse que é o verde. Certo, é o que piloto, é o que vocês... É o que a gente participamos. Agora, na frente da gente, ainda botaram um pilotão de policial que atrapalha... Quer dizer, uma maioria só atrapalhou, né? É o pilotão da Globo aí, na frente. Quando chega... Dos empedados na frente. Quando a gente vai ultrapassar, aí tem perdido muito tempo. A largada no percurso é boa, porque é uma inclinaçãozinha boa que dá para o cabo... Mas não tem como... Aí quando chega no final, aí tem um xaropezinho da brigadeira. Elias, e para mandar essa turma para São Paulo? Como é que faz? A gente tem... Prefeitura consegue aí? Mandar um salve aí para o prefeito Márcio Beltrão, sempre preocupado com o esporte, com a cultura, lazer. O cara gosta de alegria, viu? A gente tem um projeto de lei no município, que é de Bolsa Atleta e Auxílio Atleta. Eles se encaixam no auxílio, né? Certo. Então, eles vão receber um auxílio para essa competição. Esse auxílio sai pela Secretaria de Cultura, né? E através do Departamento de Esporte. Então, tem alguns requisitos para que ele possa usar esse auxílio, né? E eles se encaixam nos requisitos que a lei pede. São corredores que tiveram bom resultado durante o ano, que representa bem a nossa cidade e que também participaram de competições realizadas pelo nosso município. Ah, então tem todo um... Não é? Não, tem que ter... Tem que ter bons resultados durante o ano, né? Acredito, talvez, parece que a ajuda deles parece que são de R$3.000 para cada um deles, entendeu? Então eles tiveram esse ano aí participando de competições, tanto é que estão aí as medalhas do Marco. Conseguindo bons resultados nessa competição, o Zé Carlos não é diferente, né? O Zé Carlos conseguiu conquistar também aqui a competição do 5K aqui de Alagoas, sendo o primeiro colocado, a qual você também participou e conseguiu enxergar o Zé Carlos, né? Então, a Prefeitura Municipal de Penedo, através da Secretaria de Cultura e do Departamento de Esporte, vem dando apoio a esses corredores. O Elias falou aqui, eu fui correr... A corrida da Santa Casa, até mandar um salve aí pro Antônio Noia, que coordena a comunicação, pro Dr. Humberto, coordena a Santa Casa como um todo. E aí fui correr a Santa Casa. Aí eu vi o Zé ali se ajeitando, tá? Disse, o Zé aqui, daqui a pouco eu falo com ele. Não deu tempo, né? Porque quando ele já tava lá, ó, na frente com mais de 1.000. Eu disse, na volta, ele vai vir ali no meio do bolo, quando ele vier no meio do bolo... Eu paro, chego junto ali, mas homem! Olha, eu vinha, quando eu tava fazendo acho que 1,5, ele já vinha com 4,5, voltando assim. Pá, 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 pá. Com cabelão. Hã? Com cabelão. Com cabelão, rapaz. Esse boné aqui é pra esconder, viu? Tem com aqui, tiara, ó. Com a tiara. Tá. Com a tiara. Foi bom você tocar no assunto da corrida da Santa Casa. De misericórdia, que foi o maior circuito de Alagoas esse ano, mais de 3 mil atletas, e foram dois KMs, um de 5 KM, onde eu fui o campeão, nos 5 KM com tempo de 15 e 47 segundos, abaixo de 16, melhorei até meu tempo, e também teve a prova dos 10 KM, que foi um amigo meu daqui mesmo da capital, Ícaro, foi o campeão dos 10. Pera aí, repete aí, você fez em menos de 16 os 5. Foi meu melhor tempo, abaixei meu tempo.
15:47 nos 5 km. Rapaz, eu acho que eu fiz em 44, 45. Esse rapaz. Tempo aí você não fez nos 10, não? Foi nos 10, não? Foi nos 5. Tô um pouco fora de forma, né? Então não dá pra dar aquele pique. Aí tem que ir mais devagarzinho, né? E foi o maior circuito de Alagoas. A gente tava muito bem organizadinho também, viu? E aí deram ali, né, os atletas de ponta, de elite, vão na frente. Eu saí ali naquela muvuca lá atrás, aí não tem jeito, não. Inclusive, os três campeões dos 5 km, primeiro eu de Penedo, segundo de União e o terceiro daqui mesmo, da capital, Marcelo. Foi bom que ficou tudo para Alagoas, né? É. A gente tem que também... Quer ver o pessoal vai de fora, tá, cara? Foi buscar a medalhinha lá em Aracaju, né? Aí o pessoal lá não gosta muito disso não, né? Que o pessoal fica todo mundo ali no bairrismo, aí Penedo fica mandando o povo para as outras corridas. E a gente também recebe, né? Vamos aproveitar a audiência no dia 4 de janeiro, no primeiro sábado. A gente vai ter a corrida de Bom Jesus, né? Sim, vai ser realizada uma semana antes. E a gente vai aí abrir as inscrições a partir de amanhã, porque a gente estava esperando fechar toda essa programação. No dia seguinte, no domingo, no dia 5, tem também um circuito de ciclismo, né? E no dia 11 e 12 tem futebol, com categoria aberta, categoria master e para iniciantes também. Então, toda essa programação esportiva é uma programação da Festa de Bom Jesus, que inicia na Festa Náutica. Então, o Penedo também investiu bastante no esporte e a gente espera receber o público e os corredores de todo o estado e também no Nordeste, né? Acho que a corrida de rua, ela cresceu muito no nosso país. Em Alagoas não é diferente, Alagoas, Sergipe, Pernambuco, e a gente conta com a presença aí maciça de bastantes competidores no dia 4. Elias, primeiro eu quero dar os parabéns. Não tá terminando agora não a entrevista. Mas por quê? Quando eu faço a ponte com vocês lá de Penedo, através do seu trabalho, mas eu faço uma ponte com o Zé Roberto, o Roberto Miranda, que é o assessor de comunicação, que eu brinquei aqui antes, que era o mais bonito. Eu faço a ponte e vocês, com apoio da prefeitura, com apoio do prefeito, se predispõem, são 2 horas de distância, mas vocês sempre estão aqui e mostrando um trabalho sério, convincente, de resultados. A gente fez aí essa ponte, tem os meninos que vão para São Silvestre, já tem a corrida do Bom Jesus, que já ocorreu em outros anos, que já está anunciando. Corrida do Bom Jesus, abre inscrições a partir de amanhã. Então, é um trabalho consistente. A gente falou recentemente por Skype com a secretária, quando estava acontecendo Jogos da Primavera. Isso. Então, muita coisa acontecendo e essa, assim, a preocupação com a qualidade no esporte. Eu gosto de destacar que o esporte abre portas. Concorda comigo? Sim. Se a gente ficar sem o esporte, algumas portas se fecham na vida, né? Esporte é tudo de bom. É saúde saudável, né? É força de vontade, força de vencer. Faz o ser humano ser um cidadão do bem, né? E esporte é tudo de bom. Positivo na cidade. E aí, Marco, o que você acha? Olha, dessa preocupação com o esporte? Através do esporte, eu venci um problema de saúde muito grande que eu tinha. Né? Eu trabalho à noite, sou vigilante. Sim. E com o sereno, peguei uma alergia à temperatura e estava sentindo um cansaço muito grande. Mas sempre vendo através da televisão que o esporte era bom para a saúde, eu comecei a correr. Eu ia para o trabalho correndo, as pessoas ficavam mangando de mim por causa que eu saía aquele espaçozinho bem devagar, mas não fui me incomodando com o que as pessoas iam falando. Preferi dar importância àquilo que eu queria superar. E comecei a praticar e fui gostando. Um certo dia eu estava treinando, já com mais intenção de melhorar o tempo. E tinha dois colegas meus, estavam tomando uma cervejinha no sítio de um deles, e disse, vamos fazer uma corrida? Aí ele disse, bora, vamos ver quem chega primeiro. Aí criaram a corrida maluca da Eletrobras.
Me convidaram para participar, eu participei, cheguei em primeiro lugar. Aí depois dessa corrida, comecei a aperfeiçoar os meus treinamentos. Um colega meu, que também era atleta, hoje mais faz exercício só para se manter, mas não participa de competição, começou a me orientar. E hoje eu já estou participando de corridas em outros estados e acho que até em Penedo também. Elias, e na sua avaliação, essa preocupação lá de Penedo com o esporte, nasce de onde, como é que funciona isso para vocês, você que vive esse dia a dia? E para mim é muito importante, por ter recebido esse cargo de diretor de esporte da nossa cidade. O esporte lá vem tendo competições durante o ano todo, jogos da primavera, jogos da escola do município, campeonato de futsal do servidor público municipal, campeonato de futsal aberto. No próximo, de sábado a 8, vai ter a final do campeonato de futebol de campo. Eu acho que Penedo em si não tem nada a reclamar do esporte, né? A Prefeitura Municipal de Penedo, através da Secretaria de Cultura, vem investindo bastante no esporte amador da nossa cidade. E a gente espera continuar dessa forma. Já está pronta a programação do próximo ano, iniciando, como eu frisei antes, no dia 4, com a Corrida Rústica de Bom Jesus. No dia 5, tem a canoagem, tem corrida de canoa e também, também tem a parte do ciclismo. Na outra semana, tem futebol com master, categoria aberta e categoria iniciante. Então, Penedo está de parabéns, não tem nada a reclamar do esporte. A Prefeitura Municipal, através do prefeito, através da Secretária de Cultura, com o Departamento de Esporte, vem investindo muito no esporte amador da nossa cidade. E estão aí os corredores, onde a gente vai dar total apoio para que eles possam participar dessa corrida de São Silvestre. Sem contar que outros também já passaram lá a fazer uso da lei de incentivo ao esporte. Tivemos competidores indo para o Peru disputar campeonato de fisiculturismo, tivemos lutadores de jiu-jitsu nos Estados Unidos. E não vai ser diferente no próximo ano. A Prefeitura vem dando todo apoio aos nossos desportistas e também aos nossos competidores. Além de vocês dois, tem mais alguém indo para São Silvestre, lá do Penedo? Tem mais um, Valdeci. Tem mais um? Ele não pôde estar presente hoje, mas ele então, vai estar presente. Vamos dar um salve com o meu nome? Valdeci. Valdeci. Ei, Valdeci veio ano passado, né? Ano passado foi. Ô, Valdeci, rapaz, cadê você? Fica aí a transmissão de uma boa energia, o desejo de boa sorte. Eu vou fazer um desafio para você, Valdeci, e para os meninos aqui, viu? Você ficou em que colocação ano passado? Lembra? O ano passado eu fui meio confuso, não foi tão... Não foi? Foi tão bom não para mim. Mas com fé em Deus esse ano... Sim, mas lembra... Eu tô mais... Tem a missão de ficar na frente do que ficou ano passado, viu? Sim. Você também. Você ficou em quanto? Fiquei em 521. De 520 para baixo. Se não ficar de 520 para baixo, trago mais não. Vem só o Elias para dar entrevista aqui. Para você também, viu? Já que você fez ruim ano passado, esse ano vai ficar mais fácil para você, né? Mas esse ano treinei bastante. De janeiro ao mês que nós estamos, tenho 16 pódios. Sim. Então... Teve um ontem, né? Tem esse aqui, verdinho, né? Foi esse aqui de ontem? Inclusive, foi o segundo lugar. Em Itapera? São José da Itapera. Rapaz, medalhinha bonitinha. Emancipação política. 62 anos da Itapera, é? Rapaz, já fez Itapera, Itapera é quente. Ontem choveu aqui, choveu por lá também, né? Eu tava aquela não, lua assim. Foi à noite a corrida? Foi de manhã, 8 horas da manhã. Foi sossegado, foi bom. O clima foi bom. E aí ganhou em primeiro? Foi o segundo lá. Segundo. Quantos quilômetros? 10. Outro. Pesado, viu? Diga, continue. Eu ontem fui para uma que foi a Poucas Fardas, né? A gente já me fizeram correr mais 2 quilômetros. Era 10 quilômetros. Choveu ontem, né? Era 10 quilômetros. O rapaz que estava me orientando errou o caminho. Ainda caminhei mais uns 3 caminhos. Aí depois, o percurso está errado. Aí me botam para onde era para eu ter largado, mas ainda cheguei em primeiro lugar. Pronto, tá aí a missão, viu? O desafio, se chegar mesmo mais pra trás, não vai vir mais não. Não, eu quero chegar bem melhor. Botar uma moralzinha em vocês. É porque esse ano eu já... Aqui já veio 3 vezes, rapaz, vai pedir música quando terminar a entrevista. Esse ano eu já vou sabendo o percurso. No ano passado não sabia. Uhum. Quando chegou na Brigadeira, eu pensava que era uma subida, assim, eu não me esforcei muito pra quando chegar na Brigadeira, que todo mundo falava da Brigadeira, a Brigadeira é bicho papão. Aí quando eu
pensava que estava indo para a brigada, eu já tinha terminado ela. Mas se não dava para eu ter dado um pique maior para tirar mas realmente eu me economizei as forças, porque eu pensava que era no meio do caminho, né? Mas deixa que já estava terminando a corrida já. Elias, deixa eu fazer uma pergunta que sopraram aqui no ouvido, que o pessoal assistiu o Penedo, tá, não sei o que, aí tem uns boleiros que assistem e querem saber, e o Penedense? Como é que tá o Penedense? Antes eu sei que o Penedense não é a prefeitura, mas antes com certeza você tem informações do Penedense. Sim, antes eu gostaria de ressaltar, o Valdeci, esse ano, ele não conseguiu se enquadrar no Bolsa Atleta porque ele não participou de competições realizadas pelo nosso município. Uhum. Então, através da lei, não tinha como ele ser agraciado. Sim. Mas a Prefeitura Municipal do Penedo, os penedenses vão estar torcendo por ele. E a gente também, como penedense, torce para que ele possa fazer uma boa competição nessa São Silvestre. Quem sabe no próximo ano, mais uma vez, ele possa volta, fazer né? uso disso. O Penedense disputou a segunda divisão, uma nova diretoria assumiu o time, né? Vem fazendo um trabalho de recuperação, pagando algumas dívidas que tiveram ficado através da outra diretoria. Eu acredito que no próximo ano ele deverá entrar mais forte para disputar essa segunda divisão. Certo. E outro time também da nossa cidade, que é o Santa Cruz, a gente tem tudo para também voltar com futebol amador, com sub-17, sub-20, sub-15. Santa Cruz foi campeão em 1822, campeão do centenário, estará de volta no próximo ano também. Então tem aí dois times participando da competição amadora da nossa Federação Alagoana de Futebol. Ainda é cedo para dizer se o Santa Cruz também vai disputar a segunda divisão profissional. Mas está garantido na molecada. Sim. Santa Cruz, ó, notícia boa de primeira mão para você que é boleiro, você que acompanha. Tá vendo, Agrimac? Olha, pode ser que o rival seja agora o Santa Cruz, lá de Penedo. Santa Cruz já confirmado na molecada, sub-15, sub-17 e sub-20. Parabéns, viu? Eu acredito que o Penedense esse ano deverá vir mais forte. A juventude lá, a diretoria que assumiu o posto, eles não tinham muitas pretensões de disputar a segunda divisão esse ano, né? Mas porque eles estavam voltados para resolver o problema financeiro da associação. Conseguiram fazer alguns pagamentos, acredito que ele deverá entrar mais forte no próximo ano. E a gente torce para que isso aconteça, né? Um time de tradição da nossa cidade. Um time que consegue levar um bom público ao estado da Fridolin quando joga na sua casa. E a gente torce para que tudo corra bem, que o Penedense volta aí ativa. Beleza. Penedo não revela só grandes corredores, não. É de Penedo, Marinho, viu? Aquele Marinho que está lá no Santos, né, não? Isso. É de Penedo. E aí, para finalizar, deixa uma mensagem. Finalizar aqui. São Silvestre, esse ano, aumentou só... Ali, naquela ali. O ano passado tinha 3 mil, 30 mil. Esse ano tem 35 mil. Aumentou. Só 5 mil? vai ter um dia ali na casa São Silvestre, vai ter umas 100 mil pessoas na rua correndo ali. Então não é fácil não. Chegar entre os 500, é que eu já fui para o 83º, 2017. Tá ligado. Por isso que eu não puxei para desafiar para baixar de 83, que é difícil. Com fé em Deus, esse ano eu vou fazer bonito. Fica nos mil? Treinei bastante. Nos mil primeiro? Posso cobrar? Pode então, cobrar. Marco Bispo. É um prazer muito grande participar da São Silvestre. Aqui eu tô famosinho, a gente, ó, só vai dar a gente um Penedo esses dias, viu? Que esses vídeos, ó, o Zé Roberto vai editar, né? Aí dispara nos WhatsApp lá de Penedo, aí pessoal assistindo agora na GazetaWeb.com. A gente não pode ir para uma festa dessa como a São Silvestre despreparado, né? Tem que se preparar bastante. Mas de tudo, o pior que tem é você ultrapassar a companhia, que é grande, mas o resto é bacana, o percurso ele é fácil de fazer. Sim, agora bora. O que eu achei de tudo, mas porque você tem que chegar 4 horas adiantado, senão você, aí é que você vai lá para trás, é que você não aparece na foto mesmo. Mas na foto aqui do Canal Esportes eu garanto que vocês vão aparecer. Elias, para a gente encerrar, a gente agradece mais uma vez o apoio de todos vocês, não só com os corredores da nossa cidade, mas também com o esporte em geral da nossa cidade, né?
O apoio é muito importante para que a gente possa divulgar o trabalho da Prefeitura Municipal de Penedo, da Secretaria de Cultura, através do esporte da nossa cidade. E a gente vai ficar torcendo pelos nossos corredores. Eu não podia encerrar aqui a entrevista, que o pessoal aqui cobrando, né? É Tiaguinho cobrando, é Max cobrando. Josiel, então, estava ali já ajeitando e tal. Que eu falei aqui que Penedo tem um assessor de comunicação bonito. Aí as meninas na redação pedindo, todo mundo quer ver se ele é de fato bonito. Já chegou até mensagem no WhatsApp da TV. Zé Roberto, vem pra cá. Roberto Miranda. Tudo prazer, bom, meu amigo pessoal aí. A bicha é bonito mesmo, viu? E aí, tudo certinho? Não tinha como não trazer você pra cá e botar você na fogueira pra aparecer na TV também. É, né? Você, como sempre, brincalhão, né? Agradecer a vocês, a todos que fazem a TV Mar por esse espaço, né? Em divulgar o trabalho esportivo que a gente faz em Penedo, né? Isso é importante. Então, fechado, vamos fazer aquela foto agora, mandar um salve para todo mundo de Penedo que ficou assistindo ao vivo aqui na GazetaWeb.com. O José ainda tirando uma casquinha, mostrando o Zé Roberto de novo, mas mostra os meninos também, rapaz. Pois é, sucesso, meu desejo de bons resultados, parabéns lá. Quem sabe aí a gente afina, eu tô para aparecer lá em Penedo no começo do ano, viu? Vamos lá, participar, né? Eu gosto dessa festinha do Bom Jesus. 4, só 5 quilômetros. Só? É. Nada aqui em 45. Curta, é. Vai ter ladeira? Não, ah, só agora corrida lá. Ainda vai curtir sol, né? É, é a corrida de manhã. Ainda vai ser o aquecimento. É. Tudo certo, ó, Penedo. Festejar a festa do Bom Jesus, que é uma das melhores festas do Baixo São Francisco. Aí tá vendo? Né? Ainda fazendo o jabá aqui de Penedo. Prefeito Márcio Beltrão, tamo junto. A gente vai para um rápido intervalo e volta já!